Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Quem sabe seu corretor do Brasil, né, gente? Hoje eu estou aqui no condomínio Capão Ilhas Resort, o condomínio mais charmoso aqui da nossa querida praia de Capão da Canoa. Quero te mostrar esse imóvel incrível que entrou à venda, tá? 268 metros de área construída, 370 metros de terreno. Quatro suíte mobiliada, móveis fixo. Olha só, gente, o terreno, tá? Ele tem 13 metros e meio aqui na frente, termina com 12 fundos para o lago e 28 de largura. Eu vou te provar que 268 metros é um tamanho ideal para um sobrado aqui na praia de Capão da Canoa. Olha só, aqui na fachada a gente já começa com um paisagismo lindo, maravilhoso. Essa escada aqui linda, gente. Essa fachada imponente, alta, pé direito duplo, nós vamos conhecer. Já tem uma, vamos dizer assim, uma canariense aqui, né, gente? De uns 4 metros, mais ou menos, 3 metros e meio ali. Aqui eu abrigo para os carros, que você pode estar tá cobrindo se quiser. Cabe dois carros aqui. Aqui é a rampa, tá? Essa aqui é uma pedra basalto. E vamos conhecer então esse lindo e maravilhoso imóvel que entrou à venda aqui no nosso portfólio. Vamos entrar aqui pela porta da garagem. Apesar de dessa porta ter acesso à chave aqui, ó, você pode estar entrando pela porta principal, mas eu vou deixar você entrar porque eu faço questão de abrir pessoalmente a porta para você, tá bom? Olha só, a gente acabou de entrar aqui. Olha o tamanho do living que você tem aqui, gente. Gente, tem um espaço maravilhoso aqui que dá para você aproveitar, fazer uma adega, um negócio para o filho brincar, uma brinquedoteca ali também dá, né? Aqui então, sala de estar e sala de jantar totalmente integrada. Olha que vista, gente, ó. Lá atrás é o lago. Sensacional, né? Olha só, antes de nós explorar aquela parte, eu quero te mostrar aqui, ó. Aqui à minha direita é o lavabo, onde tem a pia aqui aberta, gente, ó. Isso aqui é um travertino, porcelana, uma torneira monocomando. Aqui a gente tem a parte então do vaso. Olha que legal isso aqui, gente. Isso aqui é um piso, tá? Isso aqui é uma bancada de travertino, bem diferenciado também. E aqui à minha esquerda a gente tem a primeira suíte, que é a suíte térrea. Nossa, famosa, né? Você já sabe, a famosa suíte do vovô, tá bom? Aqui o banheiro da suíte. Temos um nicho também com travertino. Aqui então a cama de casal, linda e maravilhosa. No plástico aqui, gente, o colchão, olha só. Você pode estrear essa cama, meu cara. Se você tá com sono, você vem estrear um colchão novinho na sua casa. Tudo que eu vou te mostrar tá aqui e fica, tá, gente? Armários, duas portas. Aqui a gente tem papel de parede, ó. Tecido. Aqui MDF. As aberturas são de PVC. Também são automatizada, tela mosqueteira. Aqui o painel do televisor já está aqui. Olha só, todas de PVC. Aqui tem a tela mosqueteira. E essa suíte térrea, ela tem uma sacadinha aqui, gente, ó. Olha que lindo, ó. Lindo, lindo, né? Como aqui no Rio Grande está tendo bastante frio, inclusive aqui na praia, olha só a vantagem dessa casa. Você pode sair aqui, bater na janela do vizinho, que é a suíte dele, e pedir um cobertor emprestado. Ai, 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 já pensou? Não. Aqui, gente, é o proprietário que vem aqui, vai ter que deixar mais privativo aqui, né? Porque aqui é um quarto, né? Um quarto com terraço. Ali acessa então o abrigo dos carros e ali é a casa do gás, tá? E ali é casa de máquina. Vamos então agora desbravar. Ah, espera para ar-condicionado split. Toda a casa rebaixada. Piso porcelanato. Ele é um por um acetinado, tá, gente? Acetinado é quando não tem brilho. Polido é quando tem brilho. Eu prefiro para morar sem brilho, porque não arranha, não mancha, não mostra farelo, sujeira, né? Assim eu acho melhor. Mas o brilho também é lindo. Lareira a lenha, pé direito todo alto aqui da casa. Olha que maravilhosa. Aqui, minha gente, ó. Então é a sala de jantar, totalmente integrada à cozinha americana e o espaço gourmet. Uma olhada, olha a abertura que tem aqui, gente. Dá para abrir ali, toda ela abre aqui. A posição do solar dessa casa é norte, uma das melhores posições solar aqui na praia. Deixa eu te mostrar aqui a parte da cozinha.
uma churrasqueira toda revestida em São Gabriel Preto, bancada toda aqui em São Gabriel Preto, MDF cinza, espaço ali pro micro. Aqui a gente tem bastante gavetas. Temos um nicho de metalão ali. Desculpe, gente. Quase que engripado. Aqui, espaço para geladeira. Aqui, nossa churrasqueira. Linda, maravilhosa. Área de serviço com acesso à rua. Ela acessa a sacada aqui, gente, ó, da suíte térrea. Agora vem aqui, eu quero te mostrar. Olha, olha esse pátio que maravilhoso, gente. Dá uma olhada. Ó, o vizinho colocou piscina aqui, tá? Como tá aberto, você pode estar usufruindo da piscina do vizinho. Se você pedir pra ele, ele deixar, né? Óbvio. Olha só essa fachada, gente, ó. Linda, né? Maravilhosa. Aqui os fundos pro lago, o lago principal do condomínio. O clube tá ali, ó. Se consigo dar um zoom. O clube tá ali. E agora sim, quero te mostrar a parte de cima, o dormitório de cima e a vista que nós temos da suíte principal, que é lindíssima também. Vamos lá, vamos conhecer? Vamos lá então, vamos subir essa escada aqui. Como é que tá aí? Tá fazendo muito frio aí na cidade de vocês? Não sei se vocês sabem, a gente tá abrindo uma loja em Gramado e lá é muito frio, gente. Nossa, muito frio. Muito frio. Lá tem duas estações, né? Inverno e a rodoviária. Olha só, primeira suíte aqui dessa casa, uma cama de casal, maravilhosa, papel de parede, MDF. Aqui tem acesso à sacada, ela tá aberta assim, a gente não conseguia abrir, a gente não encontrou o controle, mas ainda bem que tem bastante sol para você ver, tá bom? Rebaixamento em gesso. Ali, espera para ar-condicionado split. Aqui a gente tem o primeiro banheiro da primeira suíte aqui de cima. Isso aqui, gente, o pessoal tá usando bastante, ó. Porcelanato polido nos banheiros. Inclusive também nas bancadas de cozinha. Tem um porcelanato bonito que estão imitando o mármore e o granito. A gente chama de porcelanataria. Bem-vindo à suíte principal. Dá uma olhada aqui. Olha o tamanho dela, gente. Dois, quatro, cinco portas no guarda-roupa. Mais aqui, ó. Seis, sete, oito, nove portas de guarda-roupa. Muito espaço ali na suíte principal. Fazer o seguinte, eu já vou lá te mostrar. Deixa eu só te mostrar o banheiro aqui. Olha só. O tamanho do banheiro. Dá para colocar uma banheira tranquila aqui. Cuba do casal, duas cubas de porcelana, espelhos aqui, maravilhosos. Olha o tamanho. Espera para dois chuveiros, nicho todo de travertino. Lindo, hein? Muito linda essa casa aqui. Agora sim, deixa eu te mostrar a vista aqui da suíte principal, meu cara. Olha só. Ele tá deitado aqui, curtindo a tranquilidade da praia e vendo uma vista maravilhosa pro lago. Aqui já tem o painel televisor. Olha que legal isso aqui, gente. Um MDF que imita o travertino. Bacana, né? Aqui atrás da cabeceira é o mesmo material, ó. Um MDF que imita o travertino. Com espera para fita LED. Ele em cima é tecido, ó. Aqui, gente, olha só o acesso que você tem aqui. Linda vista, né? Maravilhosa vista para o lago. E aliás, o lago principal e aquela ponte ali, gente, de noite, todas aquelas barras têm umas luzes. Deixa eu dar um zoom ali. Todas essas barras têm luzes coloridas, fica lindo demais essa ponte, gente. Maravilhosa essa ponte. Aqui então a sacada que acessa as duas suítes aqui pro fundo. Eu quero te mostrar a próxima suíte aqui, que é a suíte dos seus filhos, né? Olha só, aqui tem duas camas então de solteiro, MDF na cabeceira, papel de parede também. Então, espera também para você colocar o LED aqui. Guarda-roupa, nós temos duas portas lá, uma espelhada e outra não.
Tá aqui o banheiro, gente, ó. Dessa quarta suíte, a terceira aqui de cima, né? Um banheiro bem espaçoso, até, digo de passagem. Aqui nicho também, maravilhoso. E, gente, essa casa está com um ótimo preço, condições bem facilitadas de pagar. Isso de receber imóvel de menor valor. Se você tiver interesse, clica agora mesmo aí, né? Ou acessa o comentário, pega o telefone do corretor e vem ver esse imóvel que está com uma ótima localização, um dos melhores condomínios de Capão da Canoa. E quero te agradecer por ver o vídeo até o final. Se você tem um imóvel à venda e quer fazer um vídeo aqui no canal, chama a gente. Adoraria fazer o vídeo do seu imóvel, com certeza, tá bom? Muito obrigado, Deus abençoe o seu dia, sua semana, te dê saúde, prosperidade e muita paz. Um abraço do seu amigo corretor Diego Rodrigues, seu corretor da praia. Um abraço, gente. Até mais. Tchau.